Salve família, bem-vindos a mais um vídeo nesse canal maravilhoso. Se você não me conhece, eu sou o Fernando Gotz, dono desse canal lindo, maravilhoso, que tá crescendo cada dia mais. Isso me deixa muito contente. Graças a você, velho. Você tá me ajudando bastante, hein, garoto? Tá me ajudando, tô ligado. E se você não me conhece, mano, você vai gostar de mim. Com certeza, uma hora você vai ouvir falar, não, tá ligado? Clica nesse botãozinho vermelho aqui, se inscreve para não perder nenhum vídeo. Sabe o que você faz? Ativa o sininho de notificação que vai chegar toda vez que eu postar um vídeo desse. Esse é um vídeo um pouco diferente, eu costumo fazer alguns vlogs, mas eu recebi algumas tags diferentes, algumas coisas aí. E hoje eu vim resolver trazer um react, mano. Um react muito estranho, tá ligado? É. Sim, o próximo react vai ser com a minha mulher, então, velho, clica nesse botão de gostei aqui pra mim saber que o conteúdo foi legal. Demorou? Então, mano, vou partir aqui pro meu telefoninho, tá ligado, bicho? E é o seguinte, mano, esse vídeo aqui é o vídeo do canal do Zóio, tá ligado? Everson Zóio, com certeza muita gente conhece esse cara. Esse vídeo foi lançado há 30 dias atrás, piores piadas do mundo com Tiringa e Charles. Bom, vamos lá, mano. Eu não costumo assistir muitos caras, peguei meio aleatorião mesmo, mas vamos ver aqui qual que é a parada, beleza? Então vamos lá, só vamos. Aí, mano, vou começar mais um vídeo aqui, que agora quem tá dominando o pedaço aqui é eu e mais meu pai aqui, que é uma realização dos meus sonhos, quem tá apresentando meu pai, o cara mais famoso do YouTube. Aí, parceiro, chega aí, meu pai. Mano, é o seguinte, eu acho muito louco. Tipo, os caras conseguem conciliar piada, tipo, com rap. O rap é um bagulho mil graus, os caras fazem piada do bagulho. Esse cara é pai dele, mano? Tô bugado, velho. Esse cara é pai dele? Não sabia, eu tenho no Instagram... Mas eu não sabia que era pai dele. Aqui no momento aqui é eu, meu pai aqui, o Tiringa. E tamo junto, mano. Vou até acender um cigarro aqui pra comemorar. Aí, meu pai, você quer acender um cigarro também? O cara fuma no vídeo, velho. Que bexiga é essa? Não. Não fuma? Não. Então tá bom. Ah, mano, eu sou muito estressado, cara. Eu sou muito estressado, cara. O que tava acontecendo que eu tinha ouvido que... Pô, fumação da pedra. Do lado do cara é que não fuma. Olha quem fuma perto de mim. Quem eu puxei na família pra fumar tanto desse jeito? A puta que me pariu. Mano, ó, esse vídeo eu já vi que vai ser um pouco pesado. Então, mano, os pia aí, o bagulho é louco. Alec mais velho e o Alec mais novo. Quantos anos o senhor tem, Tiringa? 61. 61? Nossa, basta. Peraí, parou. Tá vendo isso aqui, ó? Isso aqui é meu microfone. Eita, tá conectado um cabo aqui, ó. Tá indo aí pra câmera. Detalhe, esse microfone tá descendo. Já já ele tá aqui, ó, fazendo react comigo. Estranho, hein, cara? Deixa eu ver. Vira aí um pouquinho, vem ver. 61 anos. Ano, tá. O desafio é chegar nessa idade, Alec. Você tem quanto? 60 dias. Pô, galera, hoje nós temos uma participação especial aqui do Tiri. Mano, o cara parece o irmão da Amanda, velho. Esse maluco aqui do canto, aqui de boné ali, que tá dando risada. Parece o irmão da Amanda. Tiringuinha, meu irmão. O bicho é nervoso, hein, velho? É brabo. E vamos chamar o outro convidado deles ali, que é o Charles. Chega aí, meu irmão. Suave, meu irmão. Firme. É nóis. Então, especial aqui de piadas e... Só eu reparei, o Zóio parece que esse cara... E o velho parece com o maluco lá, velho. É encontro de pais e filhos, o bagulho. Moreira, meu irmão. Vocês curtem piada? Meu desafio hoje é fazer o Tiringa sorrir. Eu ri, velho. Bicho não ri, não, mano. Rapaz, é o seguinte. Comigo tem que ser na sinceridade, né? Quero ver você fazer o Tiringa rir, Alec. Faz ele rir. Você que quer sorrir. Cigarro, pé da orelha da testa. Cadê a nossa cameraman aqui também? Quero que participa, mano. Um narguelinho toda vez com esse narguilho. É, fazer fumaça. Não. Só um minho aí, vai? Eu não sei, porque vocês pararam com a porra dessa fumaça. Mano, velho, o cara tá bravo que tá fumando, velho. E o pessoal ainda traz o narguile no bagulho. Aí, ó, o carvão caiu pra você pegar com a mão, vai. Nossa, velho. Que foda essa porra. Bom dia. Eu não quero nem aproximação com essa porra. E o Kaique, cadê o Kaique também, que vai participar? Olha ali. O famoso 16 toneladas. Vamos trabalhar, filho, hein? Olha o cabelo, parece um algodão doce. Vamos lá. Você que é o Tiririca? Tiririca? É. Por que eu não aprendo a falar? Porra, Tiririca. Tiririca que eu conheço é um cão que tem no inferno. É um cão que tem no inferno. Painho mais magro. Onde é que eu tô? Eu comendo Tiringa, olha a cara dele. Pô, ele não ri. Ô, Tiringa, cara feio, meia fome, mano. Você tá com fome? Eu acho melhor você desbartar essa barriga sua, que eu sei que você... Só do lado do pé da churrasca. Como eu falei da outra vez, a gente vai fazer um especial sempre agora com uns convidados novos, tá ligado? E hoje aí nós estamos aí do canal Brasil... Aí, Zóio, chama eu, cara, chama eu. Brasil Selvagem, meu irmão. Tiririca faz parte da feireira, não sei. Tiringa, eu não sei falar. Mas por que é Tiringa? É apelido do mais velho mesmo, meus avôs. Mas e o nome mesmo? 27 Moreira. 27 Moreira? 27. 27. Mas então, hoje o quadro, como sempre, é zoeira, hein? E vai ter também várias piadas. Sabe tu contar piada, ô Tiringa? Não. Eu falei que o desafio hoje é eu fazer você rir, velho. Ah, eu não gosto de piada, não. Ó, vou falar pra você uma piada, Tiringa. Presta atenção, o cara tinha um cachorro bem brabo e ele não conseguia ninguém entrar. Um ladrão foi resolver assaltar a casa da pessoa. Qual maneira que ele agiu pra atingir que ele entrasse na casa sem atingir? Primeiro, eu já não lembro mais nada, velho. O cara parece que tá... Mano, ele fuma maconha, esse maluco, certeza. E o cachorro brabo de morder ele. Você que tá por dentro da situação é quem sabe. Ele simplesmente pegou uma cadela no cio e colocou lá pro cachorro brabo. E aí o cachorro brabo chegou e teve um romance muito lindo com aquela cadela. Com aquela cadela. Ele deixou de ser brabo. Você entendeu, Tiringa? Não, entendeu? Não foi engraçado? Foi, não foi essas coisas todas, não. Tiringa, você que é da selva assim mesmo, mano, que eu tô ligado assim. Qual que é o animal que sabe mais do passado? Não entendo desse tipo de coisa, não. Qual que é? É o ri não sei ontem. Ah, que bosta. Vamos fazer ele rir. Conta uma. O pior é que eu prefiro coisa besta. Ó, o microfone tá descendo mais aqui, ó. O pior, mano, é que é uns bagulho besta, mano, que eu dou risada, porque ri não sei ontem. Ai, meu Jesus. Se a piada é muito... Não, eu sei que agora o Tiringa vai rir porque é uma mulher, mano, uma gata aqui contando, então ele vai rir. Eu sei, Tiringa, tô ligado, mano. É, homem. É, homem. Tá, por que que o petróleo foi ao psicólogo? Não tenho estudo, não sei lhe responder. Porque ele estava no fundo do poço. Pensa em uma da hora aí, Alex, pra fazer o Tiringa rir, meu irmão. Tem duas piadas. Ele não riu nem nas duas, cara. Ele não riu nas duas. Por que tem mulher do Ministério Público que ri? Que é idiota. É idiota? É idiota. Porque o Ministério da Saúde adverte. Entendeu, Tiringa? Ô, Tiringa, eu ri, mano. Rapaz, é o seguinte, o que eu tô vendo aqui... Eu acho que a melhorzinha que foi ali foi do moleque ali, mano, do gordinho, que foi do Rino Sei ontem. É que vocês são muito idiotas. Tô vendo. Eu não tenho piada pra contar pra esse cara bravo. Qual que é o lanche mais religioso? Pra vocês que são idiota é bosta. Pra vocês que são dele. Tá bravo, velho. Pera aí que eu vou sair fora. Não, mas pera aí, Tiringa. Pera aí, por que vai sair? Sair, mano? Por que sair, Tiringa? Não, depois eu volto. Não, vem aqui. Não, posso sair assim não, Tiringa. Convidado, mano. A gente veio pra aqui somente pra ser besta que nem ele, né? Porque se foi pra ser besta, vamos sair fora, porque eu preciso de procurar outra função. Eu quero aprender uma coisa de futuro, mas... Qual que é a sua opinião sobre essas piadas, Tiringa? Porque opinião é igual bunda, cada um tem a sua. Você costuma dar a sua, né? Sua opinião. Cada um tem a sua. É, cada um tem a sua. Você costuma dar? Ai, te lascar. Não, opinião. Vai. Da bunda, rapaz. forte. Eu vou contar uma piada agora. O pior é que os cara é besta. Eu tô indo porque o cara é besta, não porque é um bagulho 1000 graus, tá ligado? E tipo, mano, olha o meu microfone. Onde já tá? Onde eu tô falando que o bagulho tá chegando aqui, ó. Eu vou contar uma piada. Eu vou contar uma piada de sexo. E o que é que tem a ver, porra, de piada com negócio de sexo? Não, você tá falando merda também. Peguei minha namorada, pus na garupa da minha moto. A gente tava a 160 por hora. Na curva a gente sobrou e regaçou no paredão. Parou esse tempo todo só pra contar essa merda. E o que é que tem a ver isso aí com sexo? É que nós dois se fudemos. Tem muita idiota. Oh, essa foi engraçada, gente. Foi engraçada, entendeu? Não, mas eu tô achando, o senhor é muito... Tipo assim, ó, não é uma piada, é um vídeo, cara, é um vídeo. Sério, velho? Não, não é sério não, porque... Ó, vocês sabem uma coisa? Vocês vão pra puta que pariu. Não vou pra puta que pariu, mas ó, você tá muito sério. Não, é que... Tem que falar que atrás das canas é todo gozadinho. Vai tirar a sapa uma coisa, vai pra puta que pariu. Eu tô vendo que o negócio de vocês... É pra série besta, né? Eu vou aqui, vou aqui. Tá bravo, velho, tá bravo. Chama ele. Ô, Tiringa, volta aqui, pô. Ah, se lascou a tua porra. Mais ou menos assim, é tipo isso. Ô, mas... Ó, rebanho de idiota. Ó, rebanho de idiota. Tô bravo. Rebanho de idiota. Vocês, seus filhos da puta, se que eu vim pra aqui pra ser besta, vocês estão completamente enganados. Eu vim pra aqui foi pra cantar de galo, não foi pra ouvir cantar não, viu? Olha. Vou pra puta que pariu. Ô, calma, Tiringa. Agora se vira doido, Tiringa, mano, guarda essa faca aí, mano. Essa roupa sua é tipo Super Saiyajin 4? Não queira saber, você não queira saber o prefixo dela. Se transformou? Eu tô pensando nessa faca pra cortar um bolo, né? Por que você não trouxe de sua casa? Quem que vai contar uma piada? Quem vai ter coragem? Aqui, ó, essa é boa, hein? Por que a família do músico sente falta dele? Não entendo esse tipo de coisa aí, não. Porque ele faz flauta. Pra você, pra mim, não. Oh, meu Deus. Jesus. Por que eu fui assistir esse vídeo, velho? Por que, cara? Não, é sério, eu não consigo entender, cara. Eu não sei por que eu cliquei aqui nesse bagulho. Nossa, né? Você entendeu, Alex? Você entendeu? Você é de flauta. Então, flauta. Não teve graça mesmo? Não, mais ou menos. Teve graça, sim. Teve graça. Aí vai contar. O que é um ponto negro no meio do nada? Eu sei, padre, que você é muito feio, né? Não! É a pimenta do reino! Você não come carne? Você é vegetariano? Não, eu não como carne, não. Não? E verdura? Você gosta de verdura? Também não. Verdura é pra camaleão, esses bichos assim, bicho mal. Você não gosta de verdura? Não. Só vermelho. Sei lá, você tem celular, Tiringa? Por que você pergunta? Não, é que eu ia te oferecer uma operadora muito boa, cara. Não, mas eu não quero... Você não viu a promoção da Tim Terra? Não, na Tim Terra, na puta que me pariu. Eu nunca vi. Olá. Porra, essa, velho. É mistura de sono com risada. É, velho, tá com sono, velho. Se é a última tentativa minha. No Rio já era, velho. No Rio não já é. No Rio já é. O Joãozinho tá conversando com um amigo dele. Eu tenho medo de sofrer um acidente. Eu tenho medo de acontecer alguma coisa com meus familiares, né? Aí outro falou assim, eu tenho medo do malamém. Não. Tá quase. Eu vi o bigodinho mexendo ali. Me diz uma coisa. Ele falou assim, eu tenho medo do malamém. Porque ele fala assim, livrar-des do malamém. Grande coisa. Não tomou um café, tipo? Não, vai zoar o Tiringa. Nossa. Não, é que falaram que o seu coador mais forte... Coador mais forte é da puta que me pariu, viu? Certo? Mas você entendeu o que ele perguntou? Não é na maldade? Não, o coador é mais... Eu tô falando a verdade também, não tô com maldade não. Ah. O coador da mãe dele é mais forte. Calma. O coador de café. Mas o dela é mais velho, é mais forte. Você esse cabelo aqui, ó. Faz um capacete já, ó. Cheira, passa a peixeira aqui, ó. Eu acho que eu vou ter que colocar esse vídeo pra maior de 18, mano, na moral. Tá curtinho, ó, bem cortadinho. Passou peixeira no cabelo, Tiringa? Quando você vai no salão, você manda eles cortar na frente e pica atrás? Tá. Pica atrás no seu pai. Não, a picadinha assim, ó, vai ficar arrepiado. Pica atrás do seu pai. Pica... Ah, te lascar. Eu sei que você não tá gostando dessas perguntas de duplo sentido, né, velho? Você não tem medo de se queimar na rodinha? Como é? Queimada na rodinha o quê, fela da puta? Queimada na roça. É tu comanda essa filmação aqui, é? Tu não é aqui. É? É tu é o Zóio, é? Tu é hoje o farol de jipe. É, vai de noiado. Tudo noiado. Aí, nossa, eu queria tirar... Tu mas essa piscola. Essa piscola. Calma, Tiringa. Ô, Tiringa. Não, Tiago, deixa eu finalizar, então. Eu tenho que finalizar com essa merda aí. Eu não tô vendo nada culturando essa porra. Deixa eu finalizar, então. Oi, farol. Farol falado. Ah, porra. Oi de bomba da pé. Você é o oi de bomba da pé. Será que ele vem? Ele vem? Como é? O cara que quer nessa bosta aí, só essas piadas reabertas aí. Fala pra ele que é zoeira, cara. Ô, Tiringa, é brincadeira, pô. Brincadeira, tira essa seringalha aí, tira essa porra do meio aí. Aí, Camila. Tira essa porra do meio. Calma, Tiringa. Vou lá só pra ir embora, é sério, eu vou lá. Não, mas sério, vamos finalizar aqui. Eu queria agradecer a todos, espero que vocês tenham gostado do vídeo aí, hardcore, meu irmão. E acompanha aí o canal Brasil Selvagem aí. Quem não conhece Tiringa, já vai saber que ele fica assim, ele fica bravo mesmo. Cesou ele bacana. Tem dias que eu chego lá na chácara, ele me coloca pra fora da minha chácara. Nossa! Ele me coloca pra fora, é sério. Não é mentira. Mas ele sabia que ia ser essa zoeira assim hoje aqui? Se ele soubesse, ele não teria vindo. Eu conheço a figura, eu conheço. Pode ter certeza, ele não volta mais aqui. É sério, cara. Mas valeu a participação aí. Ô, parceiro, tamo junto, cara. Obrigado, Noinha. Apelido do Tiringa, hein? Eu, mano. Tô um pouquinho, mano. Por quê? Ô, cara dele, aquela peixeira, nossa, mano. Eu tentei fazer um... Tá, poxa. Bom? Dá um pause aqui. Bom, família, eu não conheço esse velho, não assisto o vídeo do Zóio. Foi engraçado em certas partes, foi engraçado. Mas, mano, realmente, eu concordo com o velho, teve piada. É que assim, mano, a gente é mais novo, acho que o cara é mais velho, então ele quer alguma coisa um pouco mais... Tá ligado? Alguma piada um pouco mais, sei lá, passada. Não sei, mano. Eu não sei te explicar, tá ligado? A única coisa que eu sei é que o meu microfone tá descendo ainda aqui, ó. Já tá escrito já quase todo ele. Bom, mano, então é isso, velho. Eu vou ficando por aqui. Espero que você tenha gostado do react. Valeu, valeu.